Mas onde é que anda meu filho? Foi para São Paulo, até agora não chegou. Meu Deus, eu estou preocupada com aquele Mami, quanto tempo, hein? Tava em São Paulo, mami. Como é que tá a senhora? Como é que tá o papito, hein, mami? bom, você? Eu tô bem, mami. Quanto tempo, mami? Eu passei na capital. Mami, eu tô tão cansada. Vem descalço, mami. Eu vou tirar essa bolsa, mami, que eu tô tão cansada, mulher. Sai para São Paulo um homem e volta um estrupe-pistão. Mami, assim a senhora me ofende, mami. Você vai levar uma surri grande para Oh, criar mami. vergonha, rapaz. Mami, como é que tá as coisas, mami? Pra banda de cá, senta aí, mami, pra gente conversar um pouquinho. Graças a Deus, para mim tá bom. Tá bom, mami? Tava com tanta saudade da senhora. A senhora nem se orgulha da filha que tem. Não. Eu estava na roça, trabalhando, fazendo carvão, tirando lenha. Chego em casa Mami, e recebo um estupiço desse. me dá notícia da tia Cassinha. A sua tia Cassinha está aqui. Ai, titia, titia, bate, tudo bem? Ai, titia, quanta saudade que eu tava da senhora, titia. Oh, e aí, mamãe, quanta Mãe, saudade, né? essa Tava com mulher que chegou tá saudade tão da bonita, senhora. né? Eu não gostei tava. dela. Mas, menina, sei lá, como é que a pessoa muda desse jeito, Mami, aqui, mamãe, é fazer eu arrumar um bofe, um namoro aqui? menino? Eu tenho um bofe muito bom pra você. Ai, mami, que é esse gato, mami? Esse gato é filho de tia Cassinha. Ai, de titia? É. Ah, o Clodovaldo. Sim, eu não Eu nem conheci. Ai, primo, como você tá gato? E aí, tudo bem? Tudo bem? Oh, você ficou um gato, hein, primo? Você já casou? Tô solteiro. Andando atrás de uma namorada. Tá solteiro? Ai, mami, tá solteiro, bofe escândalo, olha. Tá solteiro, É, mas eu mano. não sei se a tia dela Ai, titia, diz que vai sim, bate, titia, deixar bate. aquele Diz que namorado. sim, Sim, mami, titia. tá certo, pode namorar ele. Ai. Ave Maria, crede cruz, Jesus. Mamãe, a senhora tem que entender, mamãe. Eu mudei, mamãe. A senhora tem que aceitar. O Clodosvaldo, ele tem um trocadinho, tem, mamãe? Tem, não? Ai, mamãe. Eu trabalho na empresa que tem ali, homem. Trabalho na empresa? Trabalho, mulher, para bancar, vou Oh, trabalhar. coisa boa! Após a mãe dele disse a eu que ele não trabalhava em nada, nada. Só quer viver dormindo. Ai, não, assim, Clodosvaldo. Eu não quero, não. Eu quero um bofe rico, mamãe. Eu tenho um carro, vou lhe dar de tudo, do bom e do melhor. É, titia, ela tem carro, titia? Tem um carro, uma moto. Ah, que coisa boa. Não, mamãe. Mamãe, a senhora gostou do jeito que eu cheguei de São Paulo, mamãe? Ai, mamãe! Mamãe é muito braba.